Oi, tu tem que ser o cara pra bater de frente com a equipe do Ailton. Tu tem que ser o cara pra bater de frente com a equipe do Ailton. Tem que ter bala na agulha, tem que ser chapa quente. Se não tiver dispor, não queira bater de frente. Tem que ter bala na agulha, tem que ser chapa quente. Se não tiver dispor, não queira bater de frente. Pois no ato de qualidade, a potência é garantida. No paredão de som, nossa equipe te convida. É o Ailton, é o Fernando, é o Mano Julinho, é o Mike, é o Sérgio, Dani Boy e o Joãozinho. Tu tem que ser o cara pra bater de frente com a equipe do... Oi, tu tem que ser o cara pra bater de frente com a equipe do Ailton. Tem que ter bala na agulha, tem que ser chapa quente. Se não tiver dispor, não queira bater de frente. Tem que ter bala na agulha, tem que ser chapa quente. Se não tiver dispor, não queira bater de frente. A concorrência não aguenta, começa a passar mal. Fernando com 2 de 15, chamado Lobo Mal, e 4 eros de 15 no paredão do Ailton. O Maico com 2 de 12, estourando até os vidros. E tu tem que ser o cara pra bater de frente com a equipe do Ailton. Tu tem que ser o cara pra bater de frente com a equipe do Ailton. Tem que ter bala na agulha, tem que ser chapa quente. Se não tiver dispor, não queira bater de frente. Tem que ter bala na agulha, tem que ser chapa quente. Se não tiver dispor, não queira bater de frente. Pois no ato de qualidade, a potência é garantida. No paredão de som, nossa equipe te convida. É o Ailton, é o Fernando, é o Mano Julinho, é o Mike, é o Sérgio, Dani Boy e o Joãozinho. Oi, tu tem que ser o cara pra bater de frente com a equipe do Ailton. Tu tem que ser o cara pra bater de frente com a equipe do Ailton. A concorrência não aguenta, começa a passar mal. Fernando com 2 de 15, chamado Lobo Mal, e 4 eros de 15 no paredão do Ailton. O Maico com 2 de 12, estourando até os vidros. A concorrência não aguenta, começa a passar mal. Fernando com 2 de 15, chamado Lobo Mal, e 4 eros de 15 no paredão do Ailton. O Maico com 2 de 12, estourando até os vidros. Tá ligado, né? Esse bonde é pesado, neguinho. Alô, Bom Jardim, é nós que tá, neguinho. O Ailton tá maluco, o Ailton tá maluco, dando uma de garanhão, tá pegando todo mundo. O Ailton tá maluco, o Ailton tá maluco, tá pegando todo mundo, junto com o Juliano, cortando um som de luxo, um som que deixa surdo, um som que deixa surdo. Lá no bairro onde mora, as novinhas pegou tudo, anda pegando tudo, anda pegando tudo. Dia e noite, noite e dia, o bonde sacode tudo. Pois o som deixa surdo, pois o som deixa surdo. DJ, o Ailton tá maluco, o Ailton tá maluco, dando uma de garanhão, tá pegando todo mundo. O Ailton tá maluco, o Ailton tá maluco, tá pegando todo mundo, junto com o Juliano, cortando um som de luxo, um som que deixa surdo, um som que deixa surdo. Lá no bairro onde mora, as novinhas pegou tudo, anda pegando tudo, anda pegando tudo. Dia e noite, noite e dia, o bonde sacode tudo. Pois o som deixa surdo, pois o som deixa surdo. DJ, o Ailton é maluco, o Ailton é maluco, dando uma de garanhão, tá pegando todo mundo. O Ailton tá maluco, o Ailton tá maluco, tá pegando todo mundo, junto com o Juliano, portando um som de luxo,
um som que deixa surdo, um som que deixa surdo. Lá no bairro onde moro, as novinha pegou tudo. Anda pegando tudo, anda pegando tudo. Oi, tu tá maluco, oi, tu tá maluco. Dando uma de garanhão, tá pegando todo mundo. Oi, tu tá maluco, oi, tu tá maluco. Tá pegando todo mundo, todo mundo, todo mundo. Oi, tu tá maluco, oi, tu tá maluco. É o treinamento do bumbum. Acesse agora giro95.com.br. Acelera! Fica com o bumbum tremendo, Eita porra! Pede pra botar no pede pra botar no pede pra botar no É o treinamento do bumbum. Acelera!